Alô, galera! Tô de volta mais uma vez. É isso aí, apresentando mais outros lançamentos para você que gosta de computação, gosta de estar atualizado na área da informática. Depois do... Android. Android, ó. Geração. Fazer logo o teste dele para ver se é bom de queda. Não, pera aí. Mas tem... Ele, mais usado pelos dançarinos de street. E71. E71. Também com a câmera digital que capta em áudio em boa definição HD, na ilusão, né? É para a entidade lá. High Definition. Isso. Vamos agora para o lançamento. Qual é ele, Neto? É o... Mini Notebook. Conhecido o como... Mini Netbook. É, Netbook com HD. É da maçãzinha também, ó. Do... Apple. Apple, isso aí. Fazer o teste da queda. Primeira queda, primeira... Mas... Oi! Vai, primeira queda. Ele não fecha. Não fecha. Ó, é fiel. Se você tiver no MSN, ele vai permanecer no MSN, no seu site de relacionamentos, e não vai sair da configuração e nem fechar sequer. Tá bom? Até a próxima. Beijão.